Começa agora o resumo de notícias do Portal Mi, 22 de janeiro de 2019. Famosa alpinista de biquíni morre após queda em desfiladeiro. Famosa na mídia social, a taiwanesa Gigi Ou caiu em um desfiladeiro e morreu congelada enquanto aguardava o resgate. Forte terremoto atinge a Indonésia. O terremoto de magnitude 6,1 sacudiu a Indonésia nesta terça-feira. Nenhum alerta de tsunami foi emitido, e não há relatos imediatos de danos. Possibilidade de formação do segundo tufão do ano. Existe a possibilidade de que o ciclone tropical se transforme em tufão na terça ou quarta-feira. Homens que fingiram ser policiais e roubaram 160 quilos de ouro são condenados. Aparentemente tomados pelo disfarce, as vítimas entregaram aos policiais falsos o que pediram. Incríveis recursos para viver no rigoroso inverno do norte do Japão. O povo que mora no norte do país usa de certos recursos para passar muito bem o rigoroso inverno. Inclusive, há aumento nas vendas dos sorvetes. Golpe do romance internacional. Nigerianos presos no Japão. Sob o disfarce de militares estrangeiros, os malfeitores aplicam o golpe do romance nas mulheres, através das redes sociais e de sites de relacionamentos. Carlos Ghosn, tribunal recusa a soltura sob fiança. Com o segundo pedido de soltura negado, a possibilidade de aguardar pelo julgamento sob liberdade fica obscura. McDonald's Japan testa novos serviços para os clientes. Os novos serviços de suporte ao cliente incluem direcionar as pessoas a mesas desocupadas e levar os pedidos até lá. Surto de eritema infeccioso em Kanto, 3 vezes mais que no ano passado. Com sintomas parecidos com o da gripe, o número de pacientes com eritema infeccioso triplicou em relação ao ano anterior, em Kanto e Tohoku. Era Heisei termina em menos de 100 dias. Várias lojas estão vendendo produtos para marcar o término da Era Heisei, que teve início em 8 de janeiro de 1989. Tentativa de contrabando avaliada em 30 milhões de ienes. Um malaio foi preso em flagrante ao tentar passar pela alfândega do Centré com droga na sua bagagem. Saiba de onde veio. Sobe para quase 60 casos de furtos de bolsas em Nagoya. Nunca ocorreram tantos furtos de bolsas em um único mês na cidade de Nagoya. Veja as dicas da polícia. Famoso youtuber no Japão preso em Haiti. O homem tem mais de 3,36 milhões de inscritos no seu canal e foi preso com droga em Toyota. Saiba mais. Homem é morto a tiros no karaokê, em Tóquio. A polícia foi chamada com a informação de que um homem estava caído depois de levar tiros em um karaokê de Kabukicho, Shinjuku. Homem é preso pelo golpe do café na loja de conveniência. O sujeito quis dar uma desperto na loja de conveniência, mas estava sendo observado. A polícia foi chamada e, apesar de contestar, ele foi preso. Hello Kitty e My Melody parecem brinquedos, mas são doces. São lançamentos mimosos de uma rede de lojas de conveniência em todo o país. Que tal comprar para as crianças? Novo universo das máscaras e suas funções. Recentemente, as pessoas passaram a usar máscaras coloridas e até trabalhadas no lugar das tradicionais máscaras brancas. Saiba os motivos, os tipos e quanto custam. Plantões do Banco do Brasil, em fevereiro de 2019. Plantões com atendimento móvel serão realizados em diversas cidades pelo Japão. Confira outras notícias no portal Mi, para o Japão e para o mundo.